Então, devo estar com mau aspecto. Estás linda. Conseguiste arranjá-lo? Era apenas mau contacto. Na antena. Descobriram o que fizemos na escola. Ótimo. Este gajo, o Owen, desapareceu. Se calhar o Tommy apanhou-o. Se calhar. E ela? Ainda nada. Unidade Romeo deve comparecer na zona 2. Repito, deve comparecer na zona 2. Confirma. Então, os números são locais. A estação de televisão onde estivemos é o 6. Há muita conversa a chegar do 2, por isso acho que deve ser a base deles. Isso ajuda. Ouve. A noite de ontem foi... estúpida. Yeah. Comunicadas baixas na zona 14. Todas as unidades disponíveis comuniquem. Escuta. Daqui zona 3. Unidade rima por perto. Quando cicatrizes são, escuta. Negativo para os cicatrizes. Um intruso solitário. Armado. Um intruso solitário? O Tommy. Onde é a zona 14? Eu não tenho bem a certeza. Então adivinha. Se esta é a 7 e a 12 é aqui nesta zona, deve ser algures por aqui. Hillcrest. Ok. Estou bem. Ouve. Eu vou atrás dele. Continua a segui-los, ok? Sim, ok. Espera. Dá-me a mão. É para dar sorte. Não acredito na sorte. Eu acredito. Ok, Hillcrest. Será este o sítio certo? Este é mesmo o sítio certo. Só pode ser o Tommy. Merda! Thank you.
nada mal. Como é que subo para ali? Merda! Há demasiados destes cabrões. Aguenta, Tommy. Huh?
Ah, que nojo. Devíamos estar a avançar. Asseguramos o perímetro até a ordem em contrário. Fica alerta caso ele venha nesta direção. Passa só alguma coisa. Vamos entrar.